Parado. É, isso aí, galera. Estamos aqui na primeira rodada do Pauper Royale dessa semana. Vamos ver o nosso querido amigo Thiago Foguete aí, mostrando o fino do Magic contra o Get Your Vest. Jogando só o que sabe, né? É, o que não sabe, não dá. Agora, mano, essa história de só joga o que sabe, beleza. Agora, mano, só joga o que... Ou só compra o que sabe, velho. Aí sou eu, mano. Não tem como não, pô. Meu Deus, velho. Eu tô numa onda de fludar, velho, que você não tá ligado, velho. Eu tô numa onda de Mulligan, velho. Tava jogando uma liga de humanos aqui. É todos os jogos. É, pô. Mano, eu tô jogando uma liga de humanos aqui, velho. Eu tô 2-2, eu não sei como, velho, no pioneiro, velho. Mulligan todos os jogos. Todos. Não teve um jogo que eu olhei 7 e equipei. E todos os jogos é tipo sem land na mão inicial. É. Gates, ó, o Foguete falou que tem novidades. Tem novidades. Será que o Foguete tá de Gate? Eita, Mirror de Gates? Gates, será? Ô, Capi, vê, esse aqui é o Boros, ó. O Boros Gateszinho aí, ó, aparentemente. Ó. É, o Boros Gates. Ó, tá de Gates também, tá todo mundo de Gates. Boros Gates, só tem Gates aqui. Os gates do oponente conta pro seu Gate? Será? Podia acho que contar, não, hein? Né? É, podia contar, hein? Podia ser que nem os elfos antigos. Os gates de jogos em jogo não, é só os que você controla. É... E olha só, mano, é isso mesmo, Capiva. A gente tava falando antes de começar a live justamente desse deck. Os dois estão com deck, né, Capiva? Os dois de Boros Gate, rapaz. Você acredita? Ai, velho, a gente chamou o deck. Aqui já tá gateado já. É, o Basilisco já chegou. Se o Foguete vacilar, vai começar a apanhar a Life Link aí, ó. É, na volta, hein? E uma coisa que eu não gosto, é, eu não sei se você que jogou com o deck, você pode dizer um pouco melhor, é a Bounce Land no Gates, velho. Eu não gosto. É. Testei, não gostei não. Sim. Trava muito o jogo. É, exatamente, porque, olha só, são diferentes, hein? Um é bulinador e o outro é... É, artefateiro. Outro é mecânico. Exato. Aí, ó. É isso que eu não gosto. Eu acho que, assim, diminui a quantidade de portões. Já perdeu a função do Gates ali, né, velho? Já tem dois terrenos que não é Gates. Exato. Gente, já é, não é Gates. Pirula mandou, é muito portão, parece presídio. Pô. Ixi, passou o ataque sem pumpar o bicho? Esqueceu? Vai fazer alguma coisa. Não, vai fazer um guardião, quer ver? Guilty Pact. Ah? Amor? Não, fez uns passaralhos. Os passaralhos... Muitos passaralhos, por acaso. Não, eu achei legal... Ah, o Foguete tem a Prismart, se ele não tiver, ele vai tomar uma Rally agora. É, Rally na volta é GG, né? As braba. Se não for um Rally, vai dar mais 3, né? Podendo ser até mais 4 pra um passaralho aí, ó. Ih, passou com 3 aberto. É. Já viu, né? Aqui é a Prismart. Ou será que é a Dragonada main deck que ele colocou? Eita! Na vida real, nunca pego o bike. Queria jogar e peguei. Pô, Sérgio, acontece, mano. É mol. Mol é assim, mano. Agora, uma coisa que eu vou te falar, velho. Eu tô numa maré de azar. E eu queria avisar pra galera que reclama do mol. Gente, não é o mol não, tá? O shuffle do IRL é igual ao do mol. Eu fui pro IRL... Ó! Oi! Passeada, Prismart, hein? Mas eu acho que eu teria tomado, mano. 6 de dano. É, eu teria tomado primeiro, né? Eu também. Mas 6 eu levo, hein? Mas eu entendi qual que foi a play do Foguete. É porque ele quer jogar pra frente, né? Então ele precisa da Prismatic agora pra poder jogar, né? Senão ele vai ficar travado sempre em 3 manas abertas ali. E esse deck sem loot com Prismatic pra mim não parece legal. Eu também não gosto, velho. É porque assim, eu também não gosto porque eu acho que o Foguete tá usando Synthesizer. Aí, ó. Eu não gosto de Synthesizer com Prismatic. É porque assim, sou eu, né? Então, sempre que eu dou o Synthesizer, vai pegar a Prismatic, né? Tem que jogar fora dos normais. Exato. 3 land no topo, você tirou 3 land de comprar 3 land. É bom que filtra. Cadê o foguete? Foguete. É bom que filtra, como já dizia você mesmo. Meu Deus, é muito terreno, velho. O Synthesizer dele foi bem valoroso. Uhum. E agora ele tá naquela situação favorável, né? Porque ele consegue ter o Prismatic. Tem a Prismatic no Grave e tem uns bichos 2-2, né? Pra blocar os passaralhozinhos aí que ele quiser bater. Exato. Fica dois Basilisco, hein? Estão fora da norma. Eita, 6-6-1, passaralho. Eu não entendi muito essa play. Eu faria no bicho pra ganhar a vida, mano. É. Não vai passar mesmo? É, eu acho que o Get Your Vest tá pensando que vai levar já a Prismatic, entendeu? De dano é muito dano, né? Uhum. Eita! Duas mana. Journey. É. Cara, é só... Dá um Journey no passarinho. Não entendi. Tá estranho, tá estranho. Teria dado no gato, né, mano? Esse gato tá sendo ignorado por ambos os jogadores. Uhum. Tá meio perdido. Coitado do gato. Coitado do gato. Agora atacou sem fazer, deve ter uma rally na mão, né? Aquela rally copiada. Rally braba. Passar 5? 15, 20. Acabou o jogo. Se vier rally, já era. Não, é porque eu tenho... É o quê? Tem nada, filho. Vai fazer rally. Ó, Electric, ó, Electric. Será? Ó, o Electric do foguete. Main deck? Ó, agora é a hora, hein? Main deck é coisa de Carves, hein? É, ó, olha o Electric como vem. Duas em pé. Duas em pé, vai lá. Nunca duvidei. Mentira. Ah, não. Hoje não, mas ficou vivo, hein? Tá vivo ainda. Tá vivo. Respirando por aparelhos. Né? Mas se fosse um Electric ali, mano... Nossa, você é louco. Xii. Recolhia, pô, recolhia. Ia pra casa dormir triste ainda, quando cediu o match. Uhum. Não, quando um negócio desse acontece, eu fico puto. Tá faltando uns portão aí, hein, foguete? Tá meio desprotegida a sua casa, cara. Outra Journey. Voltou. Opa, voltou. Alvinho de ouro. Cara, tem dois problemas que eu tô vendo aí nesse deck do foguete, né? O primeiro é que eu gosto muito do Gates com o Guardião, né? Eu acho que é muito forte. E cara, Guardião com o Synthesizer, Prismatic e com o Synthesizer, eu acho que não combina muito, né? É, o Synthesizer tem que ir numa situação que tudo que ele revelar você vai conseguir castar, né? Exato, então tudo tem que ser baixo, né? É, então, fora desse parâmetro ele é estranho. Uhum. Uhum. Queria saber, Diberão, você tá nos ouvindo, Diberão? Manda um salve aí pra mim. Manda um salve aí pra nós, Diberão, na live aí, por favor. E responde meu zap lá. Cara, aqui pra mim, eu acho que o Boros Bully já ganhou, né? Esse é do foguete voltar, né? É difícil. E quando começa a dar spot removal em token é uma parada muito ruim já, velho. Eu acho que ele ainda tem dois passarinhos na mão, não tem? Uhum. Jet Vest? Acho que é. É? Dois passarinhos ainda. É, dois passarinhos ainda. Tem dois passarinhos, um Sacred Cat. Tá suavaço, mano. Tem a Clow. Oh, olha só a Isla chegando aí. Um beijo, meu amor, pra você. Mandando oi, amor. Oi, Capiva, excelente live pra vocês. Boa, boa. Salve, meu amigo. Tamo na paz. Obrigado por comparecer. Vocês já deram like? Vocês já deram like no vídeo, galera? Tem que dar like, hein? Uhum. Se não der like, os cabelos da sua perna vão virar espinhos mortíferos. Eita! Ó, só avisando, hein? Quem não der like na live vai zicar, hein? Vai ficar me ligando a 5. Exatamente, todos os jogos daqui pro resto da sua vida. Uhum. Eu ouvi dizer também, o Shadow Wolf, saudade de jogar um Pauper, bora jogar então, pô. O Gates tá aqui rebolando, rebolando e virando pra frente e pra trás. O bagulho tá louco. Uhum. O Gates tomou 5. É. Tomar um bolt. Bots? Será que vem bolt? Não, vem não. Respirando ali, o foguete tá tipo. Ali. Vai. Tá comendo uns ovos de ouro. É. O foguete tá dourado. O foguete tá que nem o Zezé de Camargo lá, comendo ovo cru pra ver se se vinga. Vamos ver se a voz sai. É. Bora lá, foguete. Vamos lá, que ainda dá, hein? Ou não, né? Pior é que esse é o tipo de deck. De novo, Synthesizer não é a melhor carta para você usar com cartas, vamos assim dizer, aleatórias ou one-off no deck. De resposta, né? É, carta de resposta, tipo Electric ou Cannonade. Não é legal com Synthesizer, né? Synthesizer é um deck que tem que jogar sempre pra frente. Então, tudo que tu revelar, tu quer castar. Mas, vamos ver, né? Bolt? Eu dava na vida, só de petulância. Também. Ai, velho. Acho que agora deu, hein? O Shadow falou. O Capiva. Ah, eu nunca perguntei isso pro Capiva, olha só, velho. Perguntar isso pra ti, velho. O Shadow falou aqui que a esposa dele disse que ele tava sem vontade de jogar o Pauper Royale hoje, olha só. A esposa dele que falou isso? Uhum. Eu acho que ela tá certa. Ela perguntou, ele perguntou pra esposa dele, a esposa dele falou, não, hoje tu não tá com vontade não, pô. Aí ele falou, é mesmo, vou ficar de boa. Deixa pra outro dia. É. No próximo eu fico com vontade. Foi o que ele disse, ele que tá dizendo aí no chat. O Get Your Vest aí vence o G1, mano. Agora é o G2, vamos ver aí os Eletrix do foguete. O que o foguetão vai trazer aí pra ganhar dos Boros Bully. Exato! Shadow Wolf é o que tem, a mulher dele tem o nick Shadow Wolf Wife, né? Tipo, né? Eu acho que é, pô. Eu lembro que tinha um pessoal que era assim, era um humano e o nick da mina dele era... O nome do nick e a mina. O nome dele é Wife. Uhum. Vamos ver aí o que, que eles vão nos trazer. Pós-sideboard aí. Acho que ela desistiu do Magic agora e tá falando, não, vem aqui, amorzinho, fica aqui comigo. Uhum. Faz uma pipoquinha pra nós aí, vai. Exatamente, tô tentando convencer a Isla aí a jogar Magic também, mas ela não tá muito pilhada ainda não. Acontece. É. Vamos lá. A minha pediu pra eu ensinar ela também, mas aí que ela viu a narração um dia aqui, que ela chegou mais cedo em casa, acompanhando a nossa interna, ela já desistiu já. Claro, hein? Quando ela vê que é a quinta série em peso, ela fala, não, tô de boa da quinta série. Ela falou, não, demora demais isso aí, não tem paciência não. Abandonou a missão. Bota fé. Vamos ver aí. Né? Uma outra coisa, velho, que falando em jogador iniciante... cara, aqui, pelo menos aqui em Brasília, acabou aqueles... Como é que era? Era open house, eu acho que tinha. Que era tipo pra... Era mó legal. Pô, eu achava mó legal, velho. A Wizards promovendo isso, entendeu? Tipo, dando os decks... dando o deck pra quem quisesse aprender a jogar nas lojinhas e tal. A galera que ia ajudar ganhava promo. Pô, eu achava muito legal isso aí. Era mesmo. Muito louco isso daí, era um puto evento. Uhum. Na loja lá que eu trampava, teve umas 2 ou 3 vezes. Sim, pô, podia voltar, velho. Era muito legal isso aí mesmo. Uhum. Pô, podia super voltar. Dona Wizards! Ô, Wizards, escuta nós, Wizards. É, Wizards, escuta nós. Volte com os open house aí. Esse negócio podia entrar em pé, né, mano? É, o basilisco? Não, não. Lá de cima, lá, o ovinho lá, a bolsa. A mochila? Viajante. É, não. Mano. Não, pô. Pô, 4 manas pra comprar 2 cartas não é ruim, mano. Pô, mas 4 manas pra comprar 2 cartas é uma carta azul. Não, mas aí azul... Mano, podia ser essa aí, ó, subir em pé. Não. Assim, em pé é só uma máquina. Não. É, eu já sei. Capiva é tronzeiro, gente. Então ele tá defendendo o próprio deck. Capiva, eu queria tronzar aqui e prisma, pagar... Eu queria prisma. Não precisava de mais nada, só prisma. Uhum. Volta, prisma. Ai, ai, velho. Vai, Willard. Olha só. De volta, Willard. Ó, o Sérgio Rocha mandou. O Open House parou por causa da pandemia. Aqui na minha cidade, a gente ainda tem Open House, bancado pela loja, no caso, eu, pra chamar novos jogadores. Boa, bacana, bacana, Sérgio. Eu acho que aqui em Brasília tem algumas lojas... Cara. Tem algumas lojas que não é Open House. Eles tiram... Aqui em Brasília tem uma loja que tira um dia pra incentivar novas pessoas a virem jogar, entendeu? Isso é legal também. Também é legal. Eita, descartou o gorila xamã? Eu não gosto de gorila contra... Nunca gostei. O xamã no bullying, mano. O bullying nem tem artefato? Não, o bullying subiu contra o monarca, né? O antigo monarca. Ah, aí. Tô olhando errado, então, o grave? Uhum. Ah, tô olhando o grave errado. Ah, mas eu nunca gosto dessa play, sabe? Eu também não presta atenção, capivara, pô. Não, aí gorila também não. Eu não sou muito fã do gorila. Nem contra o Affinity eu acho ele muito bom, mano, às vezes. Porque tem muito artefato indestrutível agora. O Affinity. É. Ô, Capiva, falaram aqui que parada de entrar em pé ficou estranho. Que isso, pô? Entrar em pé é mó de boa, pô. Normal entrar em pé. É bom que pode entrar em qualquer lugar em pé, né? É, em pé entra em qualquer lugar. Você não pode entrar deitado nos lugares. É. Entrar meio assim, caidinho, não pode não, pô. Mentira, gente. Eita! Eita! Nem chegou nas horas ainda. É, nem chegou nas horas profundas. Nem tem ninja das horas profundas aqui ainda, velho. Olha o Swamp MTG aí, o Joey. Mandando um salve pra gente. E aí, Joey, hoje você tá jogando? Ou sua esposa tá jogando com a gente? Como é que tá aí, Joey? Meu chat acho que tá meio atrasado. Olha os salves para nós. E lembrando, galera, tem que dar o like, senão vai zicar, hein? Já vou avisando. E os pelos da perna vai virar espinhos venenosos. Exato. Uma perna vai pegar na outra, vai ficar sem as 2 pernas. Aham. Essa é a maldição do dia. Eu acho que no G1 o Foguete não deu like, ele perdeu já, ó. Já tô... Perdeu, filho, não deu like, ó. Tomou um cacete. Exato. Cara, eu gosto dessa play aí, ó. Gate com o Sacred Cat não precisa nem dar o dano, entendeu? É só o Life Link que vale. Não, é muito bom essa play aí. Uhum. Eu tô tentando uma lista de gates meio diferente, com as fadas e uns ninjas, mas não tô tendo muito sucesso por enquanto, não. Só tá ruim ainda. É, não combina você fazer gates e deixar a land em pé pra dar a fada, né? É. Uma coisa não liga na outra. Que nem o Foguete outro dia me indicando um deck mó ruim pra jogar, pô. Foguete não, falou... Ele o Zamu tava com a ideia de um deck maluco aí, que era fadas com artefato. É, que... esse deck aí, o Foguete falou pra mim, mano, joga lá, que vai dar bom. Não deu não, é muito ruim o deck, velho. O deck só tem 4 mini força pra dar porrada, pô. Muito estranho esse deck dos caras. O resto é tudo 1/1, nem bate, pô. Não. É por isso que eu gostei do Monoblue Affinity que eu montei, que tipo, é 30 milhões de criaturas. É full pra frente. O Foguete estava reclamando hoje, estava jogando de neblinas, de fogs. E aí ele falou que não tinha bicho pra bater, que não tava gostando não. Ah, aí depois mandou eu jogar com deck com 10 criaturas. Mas vocês reclamam do Tron, mas o Tron tinha bicho pra bater, mano. Mas tava batendo. É, 4 Muldrifter. Muldrifter, mas batia. Ô, Joey, se você quiser jogar a partir da segunda rodada, começando com uma derrota, dá ainda. Dá, começando com a derrotinha, né? Normal. Opa! Pra sentir o que tá acontecendo. Ó, mais uma land, ele já faz o gate 2 vezes. Uhum. Sofri jogando Gates, Blightsteel Agent e me matando no Infect. Poxa, Dolph. Eu tava nessa brisa aí também. Ô, Capiva. Que maldade, velho. Mano, tem um bicho que ele é infect, ele é 3 mana, 1/4, mano. E ele é vigilância, velho. Branco, né? É, mano. Eu olhei esse bicho, eu acho que isso aí dá pra jogar no Gates, mano. É um bicho que não morre tão fácil, dá os blocos, ele já deixa os bichos mais fracos. Eu achei muito legal esse bicho aí. Uhum. Vamos ver se um dia sai um Gates, um infect. Exatamente. Cara, o... Tem um 2-1 branco também, né? Aí tem o Blade... É. Que é o leãozinho. Tem o Bladesteel Agent. Eu já vi Mono Black também, mano. Porque tem o Mono Black é 2 manas, 1/1 Fly Life Link. A Vespa, né? Que é 1 mana, 1/1 artefato. Tu paga uma preta pra ele ganhar Infect. E legal. Tem um outro bicho preto. 2 manas, 1/1 Life Link Infect. Então são Life 12 Link. Bichos. É, Life Link. Então são 12 bichos tem pretos. Tem o artefato, né, mano? Que é aquele que é mais legal. Se ele for blocado, ele ganha mais... Ah, é. Ainda tem o, o Mir, né? Bom. Pô, mano, tu consegue ter 20 criaturas de Infect, né? Lembrando que agora não precisa ser aquele Infect com pouco bicho, né? Porque o Gate dá uma outra opção de win, né? Interessante. Eu tô nessa ideia aí. Esse bicho que faz, meu Deus do céu, informante, quando entra... Dá um drive e cartão a carta. E ele ganha um counter? É, se tu descartar um não land, ele ganha um counter. Legal, hein? Já ficou bom. Ele era ruim, mas já ficou bom. É, ele é conivador, Capiva. Coniveiro ele. É um coniveiro safado. Coniveiro safado. Gate com infect. Haha, até que dói. Não. Inclusive, gente, esse Mono Black Infect pode ser o Mono Black que deu certo, hein? Não, esse Mono Black com o verde aí já deu certo pra mim, mano. Que deck chato, mano. O cara usa 365 édito, 995 removal. E aí quando você pensa que vai ganhar, ele faz um vampiro, ganha vida e depois faz um rato que te mata, velho. Que bagulho ridículo, mano. Não é? Morrer pra rato, velho. Aí, ó. As mochilas do foguete entram tudo deitada, velho. As coisas do foguete não entram em pé, pô. Eita! Quando dá o Galvanic na vida, tem outra, né? Ah, sim? Ei! Se chama nas Galvanic. Eu adoro matar de Galvanic, velho. É uma das minhas formas de matar preferida no Magic, que é matar de Galvanic. Exato. Cara, pra mim, essa é a grande vantagem do antigo Boros Monarca, né? Não usa mais Monarca, mas é a ideia. É o Burn, pô. Ele usa 8 Burns, diferente do Boros Bully, que só usa 4, né? Exatamente. E não usa Galvanic, né? Uhum. Muito balão as Galvanic. Mano, eu ainda queria montar algum tipo de mono-red Burn com Galvanic, entendeu? O problema é usar o Synthesizer e tal, alguma coisa assim, né? Mais agressiva e tudo. Mas o problema é que tu vai levar uns Dust to Dust que nem era pra tu, pô. Vai levar uns gorila que nem era pra você. É. Tu tava lá perdido no site, lá só esperando, criando mosca. Exato. Aí já vem um terreno e artefato, já fica brabo já. Opa! Opa! Bora, bora, bora. Tô chegando. O legal é que a galera falou que o gorila ia acabar, né? Tu lembra dessa? Ai, gorila vai aposentar, que não sei o que, velho. Ô, o gorila tá trabalhando mais que nunca, pô. Tá trabalhador. Eu mesmo, mano, eu jogo com lista de Affinity e não tem gorila não. Se vir, vem. Se não vir, é bem, mano. Eu uso 12 lentes de artefato que morre e a vida é essa. Caraca, 12? É, porque é 3 cores o teu, né? É, eu uso 4 de cada e tô nem aí. Se vir gorila, veio, vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Uhum. É porque não, você fazer só land tap é muito ruim, mano, no começo do jogo. Cara, aí eu aprendi que a land tap é turno 1. Quando não é turno 1 é tambor, né? A carta que todo mundo me odeia quando eu falo. Eu sou o maníaco do tambor. Todos os decks vai tambor. Uhum. É, tipo isso. Tô jogando com tambor no Pauper, no Modern e no Pioneer não. No Pioneer não. No Pioneer não. Acho que nem tem tambor no Pioneer. Tem, tem. Tem? Tem? Então tá no Tesourinha. No Tesourinha. Tá jogando sem tambor, tá jogando errado. É. Martinei joga com tambor de todos os formatos. Recapitular o bagulho. Eita! Ah não, já recapitulou. Olha só. Olha essa boa do Get Your Vest. Eu não entendi, foi nada, cara. Rapaz, combou. Ele fez um Rafinis informante aí, ó. Descartando um Battle Screech na 2. Ah, entendi. Aí fez a recapitulação do Battle Screech já. Já fez a recapitulação. Boa, velho. Assim, agora é a hora do Land em Pé e Cannonade, Foguete. O Shadow falou, minha cachorra tá sentada na mesa do computador como se quiser jogar uma partida. Pô, Shadow, pede pra ela jogar, velho. Dá uma mordida na pontinha da orelha dela que ela vai te respeitar. E você pede pra ela sair, ela sai. Bem na pontinha, assim, uma mordidinha de leve. Não pode morder muito forte, senão ela vai te morder. Uhum. Mas essas técnicas é pra ser usada nos cachorros. Ai, ai, mano. Nossa, usa o outro Gate também. Boros... Ah, não, esse cara... Ô, Foguete. Ô, Boros Garrison. Bounce Land, Foguete. Pode não, hein? É muito bom, hein? Mas, mano, olha essa play, velho, do Get Your Vest. Olha esse turno 4 dele. Fazer um rally é GG, velho. 3, 6, 9, 12. É. Ia tomar muito dano se ele não dá esse bolt aí. Então vai. Mana vermelha? Cadê a mutagênica agora? É, porque essa Galvanic tá fraca, né? Ui! Ah. Ui! Eita, ganhou 2 de vida. Top. Oh, errou! Errou! Tem que esperar a segunda principal. Calma, calma. Tá muito afobado, né? Quem nunca? A novidade vem aí, ó. O Foguete mandou. A novidade vem aí. Eita, Foguete. Fez a Galvani, que é o bait? Vai dar o Cannonade de dragão? Fazer, ou Cannonade de dragão? Dragonada, quer ver? Ah! Ih! -2/-2. Ui! Oh! Nossa, que cólera, hein? Quem disse que não tinha mais removal no Pauper, hein? 4 manas. Mais uma. Mas tá aí, né? Caramba, velho. Uma mesa, cara. E aí, Foguete? Sustenta? Pô, por que os caras foram banir o Prismart? Também não fazia mal pra ninguém. Uhum. Ai, ai, velho. Mas se não tivesse banido o Prismart, o Tron ainda tava jogando. Uhum. Infinito. Normal. Normal. Normalzinho, como se nada tivesse acontecido. Não acho que ele estaria opressor, não. Eu acho que o problema do Tron era o Bonder. Não. O Bonder, você acha que era o B.O.? Uhum. Não sei. Eu acho que é o Prisma. Não. Tem Bonder no deck que já jogava. Sem Prisma não joga, mano. Não. Não, mas não tem mais nem Bonders nem Prisma, né? É, não tem nenhum dos dois, né? É isso que eu não gosto, entendeu? Às vezes, tipo, pra não cometer um erro e remediar, eles vão lá e passam a foice em tudo, sabe? Aí isso... fica tudo meio, sei lá, né, mano? Eles é, não... isso em alguns aspectos, parece que né? Não tem critério, né? É tipo assim, eles não falaram, ah, vamos banir o Bondes e ver como que o Tron se comporta só com Prisma, entendeu? Não, passaram a foice nos dois. E aí, em contrapartida, eles olharam pro Affinity e falaram, vamos banir só o Atog, tá ligado? É. E aí, tipo, fica meio... ah... nesse lado a gente olha por um jeito e do outro a gente olha pelo outro jeito, tá ligado? Eu acho que não é assim, pô. Eu de verdade acho que... eles atiraram e... é porque também o problema é que o Tron, ele tem um grande ódio da galera, né? Não sei porquê, cara, esse ódio todo contra o coitado do deck. Uhum. Ai, Bolt. Eita! É. Agora, velho. Agora piorou tudo. É a hora. Ah, não. Se bem que não, né? Porque o foguete não usa dano, né? Ele usa -2/-2. Vamos, Cor. Bora. Mochila, ah, mochila. É, adora aventureiro o foguete, tá ligado, né? Desce mochila, sobe mochila, desce mochila, exato, sobe mochila. Tira casaco, põe casaco, tira casaco. Exato, o foguete tá fazendo papel de Dora Aventureira aí com a mochilinha dele. Ó. Oh. Eita! Ó a Simone aí. Oi, churuminho! Da hora, sim. Tamo junto. Eita! É... churuminha. É a conferência, né? Né, Capiva? Não, é minha amiga, não tem nada a ver, não. Não? Ah... não. É, porque ela falou churuminho. A minha gata chama Daiane, não chama Simone. Não. Ah. Mas a Simone é mó gente fina, trabalhou comigo. Gente boa demais. Sim. Tem que deixar claro, né? Tem que deixar claro, porque senão ela vai ver depois a live. A narração dá ruim. Ah. Boa. As leis... Quem tem medo, né? Pô? Eu nunca duvidei, Capivã. Ai, velho. Ai, mano. A gente não presta, velho. As lentes são problema do Affinity, é roubado demais. É, não, ô Joey. A questão do Affinity que a gente falou aqui é que, tipo assim, no caso do Tron, a Wizards foi lá e passou a foice no deck, tá ligado? Tirou exatamente o Prisma e o Bonders de uma vez. No Affinity não, ela olhou e falou, ah, vamos tirar o Atog aqui. Aí deu ruim. Ah, vamos tirar o Discípulo. Podia ter feito a mesma coisa com o Tron, entendeu? Ah, vamos tirar o Bondes. Vamos tirar o Bondes e ver, tá ligado? Aí tirou o Bondes. Ele ia continuar jogando, mano. Aí ele ia continuar jogando. Se tivesse opressor, aí a gente tira o Prisma. Igual a Finish, entendeu? Só que não. Pra mim, a régua do Tron foi muito alta e a do Affinity baixa, tá ligado? Teve que fazer duas. Uhum. 8-8 esse Glint Hawk, mano. Não, e o foguete... tá meio bravo, hein? Não, o foguete 6 na mão, poucas ideias, velho. Bateu só com o Glint Hawk 8-8 e falou, vai. Quantas Prismart tem na mão? Aí. Foguete tem 6. Uma no grave. Não, o foguete. Eu tô olhando o grave errado de novo. De novo. Opa, mano, o foguete deve ter umas 8 Prismart aqui na mão, das 6 que ele tem. 12. Uhum. Ô, Magno, tu tá na fofa aí? Bolt? Opa! Da Prisma? E aí, compensa dar Prismart ou compensa perder o bicho? Eu perderia. Eu perderia. Agora, o embalsama, velho. Detalhe, aqui entra o que você tinha comentado da outra vez que a gente fez a live. Esse negócio não pode ser instant speed, velho. Não pode. Não pode. Não, não tem como. Não tem como. Se ele não tiver esse defeito de tu ter que fazer e levar um removal, mano... Ia ser muito roubado. Demais, velho. Porque você ia atacar com tudo e ia pumpar o bicho que passou, tá ligado? É... Simples assim. Exato. Quem passou ia lascar o cara, tá ligado? Não tem como, velho. Fazer esse bagulho instant speed aí, você, velho, esquece. Uhum. Como não? Eita! Não, e ainda podia ser resposta pra remove. Mano, ia ser muito roubado. Não, é, tipo, aí o deck que tu queria fazer ia funcionar, tá ligado? Com fada e gate. Porque tu ia deixar a fada. Tu ia deixar o gate em pé. Se o cara mata a fada, tu pumpa ela. Tu bloca e pumpa. Aí não morre a fada, olha que maravilha. Olha que benção. Ovos dourados. Uhum. Foguete já pôs um ovo na mesa. Acho que tá ruim pro foguete. Também acho. Se tiver uma remoção em massa aí que não... Que passa. Cara, o foguete tem que ter duas coisas. Ou removal em massa, ou a Prismatic. Eu acho que ele tem que fazer o bagulho -2/-2 lá preto pra não tomar Prismatic, né? É, tipo isso. Tô batendo de novo aí com o Glint Hawk. Arms. Ô, Capiva, eu concordo em parte com o Fábio aqui, ó. Ó, tinha que ter ido aos poucos com o Tron. Bania só a torre de usa e depois a gente vê o resto. Tirava só a torre, só que é que gera 3. Então é problemática. Gera 2 tudo bem. Não tem só problema gerar 2. O problema é gerar 3, entendeu? Ai, saudades de você, Tron. Mas uma coisa que eu acho que podia desbanir é, eu acho que devia desbanir o Cloud Post e banir o Glimmer Post, entendeu? Entendi. Faz sentido. Você joga com 4 Cloud Post só e acabou. E acabou, e é isso. Não é tão incrível quanto 8, né? Ou algo assim. Não, 8 era muito fora da curva. Era muito foda. Não, podia desbanir o Drake também, tá, já que... tá uma bagunça mesmo. Desbane o Drake. Não, na verdade, o que podia desbanir disso tudo era o Astro Labels, mano. O Astro Labels era um sucesso, mano. Ia balançar tudo aí, formato de novo. Ia ter de novo Mono Black Ice, Boros Ice... como é que chamava o Buggles Ice? Ia ter tudo Ice, mano. Isso é muito pouco. Mano, a gente tá vivendo agora a era mecânica, né? Onde todo mundo... Agora não, né? Agora já começaram os portões invadirem a era mecânica, né? Mas a gente não tava na era mecânica. Agora a gente tá na era do presídio, né? Que só tem portão. Mano, volta a era do... Todo mundo preso. Uai, volta a era do gelo de novo, mano. Vamos ver aí qual era é melhor, velho. A era do gelo... A era mecânica ou a era da prisão aí, com os portões, velho? Não, ô, Pirula, menos, né, Pirula? Desbane logo Daisy, Gush, traz de volta Islete Blitz. Não, Pirula... Islete Blitz, velho, você nunca viu um Tribe jogando com esses bagulho aí, cê é louco, aquele deck era maravilhosamente bom, velho. Outra coisa, Pirula, tu tá falando mesmo que tu acha que Daisy, Gush e Taylor Swift... Né? Podem rodar junto? Só imagine. Pode não, pô. Pode não. Tá errado. O foguete tá tentando aí, né, velho? De novo. O foguete tá batendo com o Glint Hawk com o portão do Basilisco e tá caçando as Prismatic. Uma já foi, né? Quantas será que ele usa? Eu acho que duas, né? Ih, chegou o pai do baralho, hein? O pai do baralho chegou, hein? 4. Eita. Tá batendo quanto? Quase mata. 1, 2, 3, 4, 6, né? Tá batendo 6. Mais um portão é letal. Guardiões. Faltou um bicho lifelink flying nesse deck aí. Uhum. Pá, respeitou. O Diberão. Mano, ele entrou na live só pra responder o Pirula. Conversa fiado não, Pirula. Boa. Não, é que o Diberão não tava falando na live, velho. O bicho veio só pra responder mesmo. Cadê Foguete? Cadê Foguete? Essa spell no meio do ataque pra acabar o tempo do amiguinho, Foguete. Pô, Foguete. 4 minutos e 52, hein? Vai levar um bolt do... Você tem 8? Olha os velhos. Esses velhos bingueiros. É. Acho que o Foguete vai comprar o Arms agora, hein? Tô achando. Ele vai morrer pro Guardião. Não faz sentido isso. Sim. Eita! Ok. Cara, 4 minutos pra 1 de vida, eu acho que a conta não fecha não, hein, Capiva? Não fecha. E um guarda na mesa, não precisa nem pumpar ele, só bater. Tipo, bora, isso aí. É.